Eu sou o Rafa Brahma e esse é o canal do Musicalizando Academy. Hoje falaremos sobre uma teoria bastante difundida no marketing e que podemos aplicá-la brilhantemente no universo da música, que é a teoria dos mil fãs verdadeiros ou teoria dos mil superfãs. Kevin Kelly criou a teoria de que para você conseguir viver da sua arte e ter uma carreira de sucesso, você não deve pensar em ter milhões de fãs logo de cara. No começo, ter milhões de superfãs não é um objetivo tão realista, mas ter mil é um objetivo viável. Até porque um artista no começo da sua carreira, precisa dar muitos passos antes de atingir o seu sucesso exponencial. O autor diz que é preciso focar em ter mil fãs verdadeiros, ou seja, mil superfãs que admirem o seu trabalho com afinco e sejam consumidores e assíduos consumidores, até mais do que apenas consumidores, do que você produz. Superfãs são aquelas pessoas que admiram verdadeiramente o seu trabalho, que viajam centenas de quilômetros para ir a um show seu. Compram seus produtos antes mesmo deles serem lançados, que fazem tatuagens relacionadas ao seu projeto artístico ou às suas músicas, criam fã-clubes, compartilham seus conteúdos e músicas nas redes sociais, são superativos em suas publicações e mostram suas músicas para o maior número de pessoas próximas a ele. Os superfãs, além de consumidores, são Propagadores e apoiadores do seu trabalho. Essas pessoas acreditam em você e na mensagem que você carrega. Que você passa através das suas músicas, das suas redes sociais. E elas estão dispostas a, por exemplo, pagar para ter algo exclusivo seu ou para estar o mais perto possível de você. E como conquistar esses super fãs? Boa pergunta. Você deve. Tornar os seus fãs ou pessoas que já conhecem o seu trabalho em superfãs. O caminho é muito mais fácil do que atrair novas pessoas que ainda não te conhecem e tentar tornar essas novas pessoas em superfãs. Para fazer essa conversão de ouvintes mais frios ou um fã para um super fã, você deve focar no relacionamento. Respondê-las nas suas redes sociais, trazê-las cada vez mais para perto e gerar conteúdos de valor a elas. Além das suas músicas, é claro. Essas pessoas precisam saber que são importantes para você e querem ajudar você a chegar cada vez mais longe. Com o passar do tempo e o crescimento da sua carreira, é claro que esse número pode aumentar, mas inicialmente você precisa manter o foco nesses mil fãs. Eles que serão sua base, serão as pessoas que vão propagar a sua música e serão peças-chave no seu crescimento como artista. Pense, no dia do lançamento da sua música, você terá certamente mil pessoas que não somente irão ouvi-la, como vão divulgar para você e trazer ainda mais ouvintes para ela. Se você criar uma linha de camisetas, terão mil pessoas comprando e vestindo as suas camisas nas ruas, publicando fotos com a sua camiseta. E isso é muito valioso. Você deve se esforçar para conseguir a admiração e o apoio dessas pessoas, e de forma genuína, com a sua verdade e a sua personalidade. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que essa teoria possa abrir ainda mais a sua cabeça com relação aos superfãs e a importância de tê-los sempre por perto. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal para que você esteja sempre recebendo nosso conteúdo e conteúdos que, obviamente, são sempre relacionados à carreira musical.